Indivíduo com passagem pelo sistema prisional é preso após tentar praticar assalto no centro da cidade de Mossoró. O nome dele é Dilson Lira Menezes, já com passagem pelo sistema prisional, foi preso na manhã desta quinta-feira, dia 16 de dezembro, após tentar praticar um assalto nas proximidades do complexo da Polícia Civil, no centro da cidade de Mossoró. Ele teria tentado tomar a moto de uma mulher, mas não conseguiu, porque populares que presenciaram a ação criminosa começaram a gritar: "Pega, ladrão!" E o mesmo tentou fugir, mas foi contido. O delegado adjunto da DHPP, Valtair Camilo de Paiva, ao perceber a gritaria, correu em direção ao suspeito e deu voz de prisão ao elemento. A Romu, da Guarda Civil Municipal, foi acionada e conduziu o suspeito para a Delegacia de Furtos e Roubos, onde foi apresentado o delegado para os procedimentos cabíveis. Com o suspeito, foi apreendido um celular iPhone que, segundo a Polícia Civil, possivelmente seria roubado.